Olá e sejam bem-vindos novamente ao nosso canale di YouTube. Io sono Mirko Stortini, professor da Gelato Academy e questo è il canale da nostra scuola di gelateria tradizionale italiana, Gelato Academy. Agora, nesse video, vamos falar um pouco sobre diferença entre sorvete feito em casa, ou seja, sorvete caseiro, sorvete profissional, feito con produttore, intorno sorvete di una gelateria, di una sorvetteria e sorvete industriale. Differenza perché? Perché veremos che, mesmo usando os mesmos ingredienti, ou seja, a mesma receita, mas feito in una sorvetteria di casa, una macchina industriale o in una macchina professionale, as strutture sono differenti. E ciò poi influenzerà o che? Sabor, textura, derretimento, congelamento, mais duro, mais mole, temperatura di servizio, isso vai influenzare, no, todos os parâmetros físicos do nosso produto final. Perché quero fare un video desse? Perché sto facendo un video sobre essa coisa? Primeiro, mi chegam muitas pubblicidades comparando esses produtos, dizendo che fare sorvete in casa è mais economico e che è miglior da sorvetteria fulana, eccetera, eccetera. Boh, che sia mai economico, boh, però vedo, no? Che gasta mais che comprare un sorvete di una gelateria. Perché? Perché a gelateria no, tem outros gastos, gente, ou seja, è normale, no? Come dire, ah, vou fare, io vou costruire un carro, compro tutte le spese. Sicuramente, sì, potrei fare questa cosa, no? Sicuramente è mais economico si costruire un carro che comprare un carro da zero. Ma esso è una banalidade, ok? Agora, também chega pubblicidade mostrando che você pode fare sorvete a mão con aquele sistema di água e sal, che è un sistema originario di come si faceva i sorvecci, no? Gli arabi quando arrivarono in Italia con questo primo prodotto chiamato di sherbet, che poi virò sorbetto in italiano, quando arrivarono dalla Sicilia, un sistema era con neve, un'epoca non c'era come criagelo, non c'era gelatera, non c'era nada adesso, era un sistema fatto con la neve. E poi no, si collocavano due sballi uno dentro l'altro, neve e sal, che un sal si incontrava e misturava, misturava, misturava e saiva tipo una specie di sorvecci, ma una granita, che oggi in dia granita siciliana è famosa perché? Perché c'è una tradizione molto antica. Então, essa è la prima forma, come nasce, diciamo, no? E poi si evolue, ma è come nasce un sistema di creazione di un gelato, di un sorvegge. No, attraverso questo sistema, ripeto, chiamato di salamoia. Salamoia è praticamente una soluzione di gelo e sal, normalmente una soluzione di gelo e sal al 35%. Oggi si colloca un balzo dentro l'uotro e essa parte esterna congela il sale e sfria un bulge interiore e você con un foie vai misturando, misturando, misturando depois mais ou meno di meia ora, 40 minuti sai algo parecido con sorvecci, no è igual, boh, è una mentira. È una mentira. Ah, e você che fa là? È opinabile. No, non è opinabile, perché? Perché esiste un studio sobre isso, como sempre. Gente, vocês não imaginam a quantidade de estudos e científicos que tem sobre sorvete, tá? Aliás, vou falar de um site que se chama Science Direct, que é um site que fala de tudo, tá? Mas também tem estudos e científicos sobre sorvete. Tem muitos sites, tem dezenas de sites falando de estudos e cada dia sai um estudo novo, comparando uma coisa com outra, misturando uma coisa com outra, falando de novos ingredientes, falando de tudo isso. Ah, então, informação tem, é só buscar ela, tem muita.
E voltando ao assunto do sorvete casero fatto in casa, bom, além dessas pubblicidades di curso comparando un sorvete con altro, também quem já fez o curso com a gente, seja o curso online, mas também quem fez o presencial, alguns deles fazem sorvete em casa e me chegam perguntas. Por exemplo, o outro dia me chegou uma pergunta dizendo: ah, mas por que o sorvete que eu faço em casa não é o mesmo do sorvete que eu vou comprar na sorvetteria? Bom, è una questione fisica, non è opinabile, è una questione chimico-fisica. Também o outro dia, um rapaz que fez um curso com a gente, um curso presencial, está fazendo comprar uma dessas máquinas casera, não? E está fazendo sorvete em casa. Ah, mas não sai igual. Bom, desculpe, né, como dizer, a claridade, eu gosto de ser sempre claro e objetivo, mas terá uma motivação se uma máquina para fazer sorvete em casa custa 1.800, 3.000 reais e uma custa 80 mil, 100 mil, 200 mil reais? Terá uma diferença, que acha? Tá? Quanto demora a macchina di casa? O quanto demoramo in fare un sorvete a mano? Meia ora, 40 minuti, 50 minuti? Quanto demora? Então, isso influenzerà a struttura chimico-fisica del suo sorvete. Olha, acabei também di scrivere un articolo no meu blog, lá na nossa pagina. Se quiser ir, é só entrar in gelatacademy.com.br, entra lá no blog e tem un articolo falando sobre esse assunto, onde eu coloco como referência un estudo scientifico feito sobre o tamanho di cristalli di gelo, o overrun dos sorvete e a viscosidade, que são os três fenômenos físicos que digamos, contribuem à estrutura di un sorvete. Ok? Allora, falando então in términos físico e químicos, não in términos eu acho, eu acredito ou eu sei lá o quê, repito, esses três fenômenos são aqueles fenômenos que mudam a estrutura di un sorvete. Allora, se io demoro meia ora in creare un cristallo di gelo, in quanto una macchina professionale demora mais ou menos 7 minuti in creare, digamos, a struttura finale, no? Il cristallo di gelo si crea antes, ma digamos, in arrivare in una struttura finale, e io in casa demoro meia ora, 40 minuti, è un fenomeno fisico, si crea un cristallo di gelo, ma io, esso darà una sensazione di frio maggiore nella bocca. Esso darà un sorvete meno stabile. Perché? Perché se il cristallo di gelo è maggiore, è più facile che si incontri con altro cristallo di gelo, creando cristalli di gelo maggiores. Esso darà una sensazione anche di sapore differente, perché se la sensazione di frio nella bocca è più alta, automaticamente bassa la sensazione di sapore. Darà una struttura differente. Overrun. Ou seja, o ar que temos dentro do nosso sorvete, a proposito de ar, já sempre nessas pubblicidades, é o sorvete que vocês compram é show de ar. O ar é um ingrediente indispensável do sorvete, ou seja, não existe aquele sorvete que vocês veem sem ar, vira um picolé, que é algo diferente. É também uma forma de fazer sorvete, mas é uma forma diferente, algo que não é cremoso. O ar influencia a cremosidade do nosso produto. Então, seguramente fazendo sorvete em casa ele pega ar muito menos respeito a uma máquina profissional, para não falar de uma máquina industrial, que até podemos calcular o ar antes de fazer o sorvete, mas isso é normal. Ou seja, esse quantitativo di ar, mais ou meno, influenzerà o che? O sabore, a struttura, un sorvete che si derrete mais facile, un sorvete che si derrete, no, mais rapido, meno rapido. Então, são questões chimico-físicas,
Por isso, o sorvete não é igual. E quem fala que o sorvete será igual ao que você compra na sorvetteria fulana, o tá mentindo, o non sabe do che sta parlando. Então, se io devo fare un corso con alguém che mi fa una mentira o che sta mi dicendo una bobagem, perché effettivamente tem studios scientifici che dimostrano il contrario, boh, non so quanto esse corso sarebbe buono di fare. Ok? Non so, non pega in qualche cosa. Que é falado como verdade, pesquisem, pesquisem, porque, repito, é uma questão químico-física e não pode ser assim. Depois, lembre-se que, pelo menos na minha visão, um bom curso, uma boa escola, deveria ensinar não receitas. Tem 20 receitas, te dou X receitas no curso. E que faço eu com uma receita? Se tem um problema. Se quero trocar, se quero saber, no? Trocar una mantega con un creme di leche, se quero trocar una gordura vegetale por una gordura animale o contrario, se quero trocar un azúcar para outro, qual è a differenza? Ou seja, un curso deve insegnare isso, no? Non ti dà una receita. Una receita per me non serve assolutamente di nada. Perché? Perché depois, te que vê, para quem é essa receita? Qual é a finalidade? Qual é o público-alvo? Qual é a temperatura de serviço? Que estrutura quero dar? Porque mudando depois tipo de gordura, tipo de açúcar, mudando determinados ingredientes, temos no, diferentes estruturas. Então, um curso deveria ensinar isso, não te dá 10, 20, 50, o que seja receitas, porque receita não serve de nada. Ok, então, spero che sia chiaro, no, che tem differenza e non tem come fuggire disso, perché è una questione chimico-fisica. Aliás, deixe in commentários aqui no nosso nesse video, sì, vamos falando também sobre esse tema, che vejo che muita gente está interessada em fazer o proprio sorvete in casa, então, se posso ajudar, ajudo, sem problemas. Tá? Mas tire da sua cabeça che vai fare o mesmo prodotto che tem in una sorvetteria. Tá? Isso, repito, è una questão che non è a gente che può decidere. Bom, spero di ter sido claro. Espero vocês em todos nos nossos canais, Facebook, Instagram, etc. Lembre-se que tem um blog na nossa página falando sobre sorvete de forma objetiva e não soggettiva. Objetiva, que quer dizer? Que explico as coisas com texto científico, com pesquisas científicas, com link onde você pode encontrar essas pesquisas, esses textos e tudo. Então, é interessante também, são artigos pequenos, não é muita coisa. Curta esse vídeo, ajude a divulgar, digamos, a scienza, não sei que não se fala assim em português, ciência, nunca me vem essa palavra, a scienza do sorvete, tá? Então, curta esse vídeo, inscreva-se ao nosso canal para ter mais informações sobre esse mundo. Temos centenas de vídeos aí no canal falando sobre essas coisas. E espero vocês no próximo vídeo. Tchau, galera!